vou parar para dar uma alongada. Faz tempo que eu não faço um alongamento. Aproveito para filmar a minha mala, mala que chama? Bolsa. Minha bolsa Messenger de mensageiro. Mostra a bike também para quem é novo aí, não viu outros vídeos meus mostrando a bike. Coisa rápida, pessoal. Xiii, caíram ali com a Yellow. Por aqui, meu amor. Bom, acho que elas não se machucaram, não. Bom, eu não vi nenhum ralado, nem sangue. Deve ter sido uma queda simples. Elas devem ter se tocado roda com roda, ou guidão com guidão, sei lá. A bike. Cadê os detalhes? Os poke cards.
tá desenhando o monumento, mas ele tá usando a criatividade. Tá dando vida aos personagens ali. Só pra avisar que tem uma calçada boa do outro lado, ó, vazia, tá bom? Pessoal do exercício que tem preguiça, é só atravessar, ó, 10 metros ao lado. A qualquer lado você tem calçada. Então, já que você tá no exercício, deixa a preguiça de lado. Põe um pouquinho de educação. E bora colaborar. Ciclista, a mesma coisa. Deixa as pistas pros carros. E a calçada também. Quando tem a ciclovia, ocupa ela, mesmo que o tráfego é lento na ciclovia, o pessoal não sabe pedalar. Mas é assim, o carro também, ele tem que se submeter ao trânsito, ao fluxo que tá no caminho dele. Não dá pro carro escolher só rodovia expressa. Tá vendo o rapaz, ele já mudou de faixa antecipadamente, porque aquilo que eu sempre falo, ali na frente é ruim demais atravessar ali, ó, onde o motoqueiro para, o carro também faz a conversão ou vai reto, então aqui é complicado. Não foi muito bem planejado ali, é um péssimo local para cruzar a rua. Naturalmente, os ciclistas mais experientes atravessam antes. O rapaz da Yellow, ele não trabalha com a bike da Yellow, né? Estranho. Ele tem uma MTB e presta assistência nas Yellow. Curioso, né? Será que eu consigo subir legal aqui? 15 dias sem pedalar, será que eu subo a ladeira de boa? Eu acho que ali na metade eu vou estar morto já. Então, vou dar uma pausa na esquina, me refrescar, recuperar o fôlego. Eu não tô acelerado, mas uma subidinha leve aqui
O tempo tá bem quente, abafado. Então eu tô um pouco ofegante. Ah, eu preciso passar nessa loja aqui de mergulho, desculpa aí. Ah, desculpa pessoal, eu passei na loja de mergulho ali, eu tinha que perguntar umas coisas. Agora eu já tô no pé da ladeira, já tomei uns 2 goles de água. Só aguardando o semáforo fechar para eu seguir. Deixa eu tentar seguir logo antes que os carros comecem a subir aqui. Vou subir de quarta. É, já tá pegando pouco. Como sempre, subindo sentado. Sei lá, não curto subir em pé não. Desnecessário o cara jogar pra direita ali o branco. Todo mundo passando. Eu ainda jogo aqui pra dentro pra liberar a via. Mas a cada 10 carros um é meio agressivo, hostil, não facilita a vida. Fechar, o carro fechou o motor aqui.